Tem aqui uma escolha infinita e obviamente só caminhou-se. Portugal vai conseguir, ou talvez no Brasil.
quartos da final. Esta participação são rapidamente para o pé direito e duas vitórias preciosas. Boa determinada e um cumprimento nacional. Estamos no último minuto, últimos segundos deste jogo em Carquinho. Se bem para a gente, nós temos os toques que não temos aqui. Agora,